Na sequência, em discussão, em votação, projeto de lei 7.934, de autoria do Poder Executivo. Em votação. Às vezes eu fico perdido nisso aqui, que o presidente vem e sai. Mas olha, calma, só tô indo bem certinho. O próximo é o do vereador... Ah, o do vereador Ian já foi? Registro aqui também que foi aprovado o projeto e vai ser encaminhado aqui à comissão de redação final.